Olá, salve, salve! Está começando Estação Cultura desta terça-feira. Seja bem-vindo a mais um programa com muita arte e informação pelo sinal digital da TVE do Rio Grande do Sul e também pelo nosso site www.tve.com.br. Hoje nós conversamos com o historiador Rodrigo Trespá sobre o livro As Margens do Ipiranga. Também falamos da série de oficinas para crianças que ocorrem no Centro Cultural 25 de julho, neste mês de outubro. A gente ainda ouve músicas do disco Do Avesso, recém-lançado pelo Felipe Ruschel. Começamos falando com o Rodrigo Trespá, que acaba de lançar o livro As Margens do Ipiranga. Na sua obra, o historiador e genealogista resgata em detalhes o trajeto percorrido por Dom Pedro rumo à independência. Rodrigo, seja bem-vindo mais uma vez aqui ao Estação Cultura. Aqui o livro em minhas mãos. A gente falou sobre o recorte, esse percurso, mas eu queria que falasse um pouco também da forma que tu resolveu escrever e contar essa história, ou esse pedaço da história do Brasil, muito importante, né? Olá, Domício, quem nos acompanha em casa. É um prazer muito grande poder voltar aqui no teu programa, falar um pouquinho da história do Brasil, de literatura, de livro, de história. Nós fizemos um recorte nesse livro, um recorte de espaço e tempo, né? Focado principalmente em 1822 e mais precisamente ainda entre agosto e setembro. A gente fala um pouquinho antes, um pouquinho depois, mas focado na viagem que o Dom Pedro fez do Rio de Janeiro até São Paulo, até Santos, e depois no retorno às margens do Ipiranga, quando aconteceu o famoso grito. E nós tentamos reconstruir para o brasileiro de 2022 o que era o Brasil em 1822, já que esse ano é o ano do bicentenário da independência. Bom, e reconstruir esse Brasil precisa de muitas fontes e de muitos detalhes, né? Tu, enquanto historiador, uma das coisas mais necessárias é buscar essas fontes, né? Então, tu foi uma pesquisa extensa atrás desses detalhes para que essa história seja contada e seja demonstrada com a maior veracidade possível, né? É, o livro tem assim, uma narrativa de quase um diário. A gente conta o dia a dia dele, durante essa viagem. Nós resgatamos cartas de época, diários de viajantes que fizeram o percurso que ele fez, né, e várias cidades pelas quais ele passou, de naturalistas, enfim, cientistas que estavam no Brasil naquele momento observando o Brasil. Também recuperamos jornais de época sobre essa viagem, testemunhas oculares que estavam com ele naquele momento. E também percorri parte do caminho que ele fez, que é o mais interessante. Percorri, inclusive, a calçada do Lorena, que é a descida ou subida, né, Santos-São Paulo, íngreme, inclusive, bem sinuosa, e que era uma estrada construída no final do século XVIII. Refiz esse trajeto, parte do trajeto que ele fez, para tentar entender, então, melhor apresentar ao leitor, né, de hoje o que, que, afinal de contas, era esse caminho. Para vocês terem uma ideia, Porto Alegre, São Paulo, na época, tinha menos de 7 mil habitantes. Assim, uma cidade ainda minúscula, bem longe de ser a metrópole que vai se tornar no final do século XIX. Então, e essa era a ideia, assim, essa foi a ideia. Eu acho que ficou super legal, fiquei contente com o tratamento que a editora também deu para o livro, que tem uma série de gravuras de época, Santos, né, São Paulo, na época, para o leitor tentar realmente voltar 200 anos atrás e entender um pouquinho do Brasil que estava rompendo com Portugal, se separando de Portugal naquele momento. E eu acho que é isso. Assim, e tenho como tu falou do caso do historiador, de ter com fontes fidedignas, de ir atrás, correr atrás. Usei bibliografia atual, mas procurei percorrer, por exemplo, os editais, as leis de governo da época mesmo, livros publicados na época, logo na sequência, para me aproximar mais o possível daquilo que aconteceu, né, sem interferência posterior. Bom, eu mostrei aqui uma ilustração, que é aquela pintura que a gente tem como imagem clássica do momento. Que é uma ficção. Que é justamente para a gente contrapor, né, que aquilo a gente parte de uma ideia idealizada, e o livro traz justamente o contrário disso, né, traz uma ideia histórica do que foi, do que seria aquele momento, né? Exatamente. O quadro do Pedro Américo é um feito já no final do século XIX, com uma ideia mais romântica do fato. Enfim, a gente apresenta dados, né? A gente mostra aí, ele estava com uma fardeta
de viagem simples, não, a guarda de honra nem sequer existia como constituição, né? Quem estava ali era voluntário, não havia fardamento, como aparece no quadro. Então, assim, a ideia realmente é essa, assim, acho que ficou super legal. Eu gosto muito disso, eu gosto muito de ir atrás, de entender, de entrar na cabeça das pessoas que viviam naquela época. E não fazer o julgamento que nós temos hoje, daquele, que eu acho que é um anacronismo perigoso, né? Então, a gente tentou fazer isso e acho que ficou bem legal. Aí tu mostra as fotos para o pessoal. A gente visitou outros lugares, né, como tu mostrou aí o próprio Paço Imperial, que marcou muitos eventos da história do Brasil, e uma série de pinturas aí. E, inclusive, pinturas que são pouco conhecidas, né? A capa do livro tem uma pintura que é de que ela é de 1823. Foi a primeira pintura que se fez do lugar, né, do Ipiranga, onde foi o grito, que é do Edmund Pink, que é um britânico que estava aqui. Ele pinta logo depois do grito. E, assim, a primeira referência iconográfica que nós temos, e aí preferi usar essa visão do que visões mais posteriores e mais romantizadas, né, como o próprio grito do Ipiranga do Pedro Américo. E vale lembrar também, né, que material para que se pesquise, ele é farto, porque existiam muitas pessoas, principalmente estrangeiros, registrando o que aconteceu, porque o Brasil era foco também de interesse mundial, porque existia aqui, né, uma monarquia que tinha se estabelecido da Europa no Brasil. Então, era algo muito interessante. Então, o Brasil era muito pitoresco e muito interessante aos europeus. Então, pessoas do mundo inteiro estavam sempre no Brasil aqui registrando. E isso gerou muitos registros para até hoje. Sim, né? Eu usei muitos desses personagens, desses viajantes, principalmente naturalistas, né, que estavam interessados na fauna e na flora brasileira, que deixavam registrados aspectos de São Paulo, aspectos do Rio, das estradas, enfim, tudo isso está em relatos no livro, além das quatro testemunhas oculares que nós temos do grito em especial, que eu também fiz, trabalhei, pesquisei a parte da biografia deles, vi quem eram, a gente fala os trechos, do que eles se referiam, tenta reproduzir assim mais próximo possível do que foi realmente aquela tarde de 7 de setembro de 1822. Bom, e o método, como o Rodrigo também escreve, é muito interessante, muito fácil, muito bacana de ler. Então, As Margens do Ipiranga, editora Citadel, páginas, 224 páginas, está aí, pode comprar pelos lugares onde a gente está recomendando aí, dizendo para vocês onde vocês podem encontrar. Rodrigo, obrigado pela tua presença aí, parabéns por mais esse trabalho, por mais esse livro aí, a gente volta a conversar logo adiante, certo? Obrigado, um abraço a todos. Certo. Bom, a gente segue o Estação Cultura de hoje com a música de Felipe Ruschel, que hoje está acompanhado aqui pelo Fábio Lee na percussão. Então a gente já ouve música agora. Dois, três, vai! Eu acredito no amor, seja lá como for, e se fica pra depois, pode ser pra nós dois. Amor que amor corre atrás, até esbarrar num casal que se acha normal por parecer tão igual. Amor em dose dupla não tem pra ninguém. Amor em dose dupla, ela me faz tão bem. Amor em dose dupla, fim de semana legal. Amor em dose dupla, presente de Natal. Eu leio sobre o amor em revista e jornal, um caso e outro igual. Caso de amor não faz mal. Eu queria amar, mas sentado em um bar, já vi o amor terminar, beira do altar. Amor em dose dupla não tem pra ninguém. Amor em dose dupla, ela me faz tão bem. Amor em dose dupla, fim de semana legal. Amor em dose dupla, presente, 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 presente.
Muito bem, o Felipe Ruxo e o Fábio Lee seguem conosco no segundo bloco. Nós conversamos sobre esse segundo álbum recém-lançado. Agora eu falo com a Suzana Frolich, diretora do Centro Cultural 25 de Julho, que neste mês preparou uma intensa e extensa programação especial para celebrar o Dia das Crianças. Tudo bom, Suzana? Seja bem-vinda mais uma vez aqui ao Estação Cultura. Vou começar falando sobre essas oficinas que estão programadas e que estão com as inscrições abertas, tudo bem? Tudo bem, Domício. Muito obrigada por esse espaço. Um alô para todo mundo, os telespectadores da TVE, queridos, né? Fazem parte de um universo que prestigia o que é nosso aqui, é muito bacana. Enfim, o Centro Cultural, nessa sua vontade de agregar crianças e trazer jovens, né, botou uma ênfase especial agora no mês da criança. E começamos, então, com essa parte que aborda as artes visuais e a literatura, né? Então, são uma série de oficinas que envolvem desenho, poesia, artes plásticas em geral, pintura, aquarela, que mais? Colagem também, sendo que no dia 12, que é no Dia das Crianças, nós temos duas oficinas, que é a Roda de Poesia e a Escola de Magia, que está muito em voga agora, né? As crianças adoram, vão vestidas de bruxinhas e tudo. Então, esses dois eventos acontecem na quarta-feira mesmo, no Dia da Criança. E depois, no restante do mês, tem mais quatro oficinas, que acontecem em dois ou mais dias, coordenados pela Anelore Schumann e pela Ana Tedesco. Então, eu sugiro, Domício, que, uma vez que são muitas informações para um espaço de tempo tão curto, né, que o público interessado visite as nossas redes sociais e visite o nosso site também, porque está tudo lá, né, valores, horários, tudo, e atingimos um público a partir de 3 anos de idade, isso é importante saber também, né? Então, só temos que buscar qual as oficinas são destinadas a crianças de todas as idades. Todas as idades. E aí a gente tem uma programação, né, que como o 25 de julho, né, durante o ano todo, né, e agora retomando as atividades presenciais, também sempre teve essa característica de estar fazendo eventos culturais nos seus espaços. Então, uma série de outros eventos também estão acontecendo e muitos deles destinados agora às crianças por causa do mês de outubro, né? Exatamente. Então, claro, foi bom tu falasse isso, porque o nosso espaço ele está muito aberto para a comunidade, né? Com o nosso amplo espaço, 6 pianos, com professores de várias modalidades, a gente convida que a comunidade se aproprie do nosso Centro Cultural 25 de Julho, que é de Porto Alegre, né? Então, estendendo mais ainda a nossa programação do mês da criança, nós temos eventos nos dias 15, 16, 22 e 29 ainda, que são voltados para cênicas e para música. Daí entram 3 peças de teatro, sendo que a primeira, no dia 15, é Teatro de Bonecos, Domício, que trata de Santos Dumont, Plano de Voo se chama, a história de Santos Dumont, um herói brasileiro. Ele é feito pela... Eu preciso usar a cola, porque são muitas informações. São feitos pela companhia Passa Lá, de Teatro de Bonecos, sendo que os atores manipuladores são Alexander Klein e João Vasconcelos, que fazem os papéis de Biruta e Ventarola, que daí tratam daquela questão como que uma coisa mais pesada que o ar pode voar, né? Então, é uma brincadeira que envolve as crianças, que fica muito legal. Todas as peças têm ingressos antecipados pelo Simpla, toda essa programação agora, né, de cênicas e musical, pelo Simpla e no Centro Cultural, podem ser adquiridos antecipadamente. Depois, no dia 16 de outubro, um espetáculo maravilhoso que é a adaptação da ópera que foi recentemente apresentada no Teatro São Pedro pela Companhia de Ópera do Rio Grande do Sul, a CORS, que foi criada recentemente, né? Eles estão fazendo um trabalho belíssimo, super intenso, que foi a Flauta Mágica. Eles estão trazendo em estreia para o Centro Cultural 25 de Julho, voltada para crianças, com o roteiro totalmente reescrito pelo diretor cênico Carlos Rodrigues, e daí a direção musical é da Eiko Senda. E a ópera de Mozart, todo mundo sabe, eu acho, né? Estiveram aqui, fizeram trechos da ópera aqui conosco. Então, é maravilhoso o trabalho da companhia de ópera. E, então, é do Mozart, né? E,
E envolve um elenco enorme de cantores. E uma das características da Corrs é que eles botam cantores que já têm uma tradição, já têm consagração no cenário cultural, com novos. Então, é uma oportunidade de dar um espaço para o crescimento desses novos cantores, né? Então, eu acho que vai ser um evento belíssimo. E o outro evento? E o outro evento ainda é A Bela e a Fera. Tem mais dois. A Bela e a Fera, que é um show musical inspirado na obra de... Bom, o nome é difícil. É Madame Jeanne-Marie Leprime de Beaumont. Não sei falar francês. Se fosse alemão, era mais fácil. Talvez se fosse alemão, saía de letra, né? A direção é de Adriana Goulart. E é interessante que é uma produção do Rio de Janeiro e do Rio Grande do Sul em conjunto. E uma observação que a produção do Rio Grande do Sul me fez é que o figurinista que fez a Fera é o mesmo que fez a Fera da Broadway. Então, é um figurino muito bonito que se apresenta ali. Suzana, eu vou fazer o seguinte, eu vou dizer recomendar ao pessoal a olhar o resto da programação nas redes sociais, mas eu queria só reservar um espacinho para tu falar do evento especial que vocês têm em novembro, que é no Teatro São Pedro. Então, tá para a gente encerrar. Tá, não deu mais, então. Os saltimbancos também tem ainda, eu abro Mas comentário. Mas para a gente encerrar, só para um toquezinho para a gente lembrar. Tá bom. Então, é o seguinte, eu queria só já pedir que marquem na agenda o dia 9 de novembro, que vai ter a estreia do Suite Tom Jobim, com o Expresso 25, o Maestro Pablo, direção cênica da Débora Finocchiaro. Vai ser um espetáculo de primeira. Expresso 25, o coral do... O coral, o trabalho coral, né? E é isso aí, então. De julho. Então... Essa extensa programação do 25 de julho a gente pode acompanhar pelas redes sociais do 25 de julho. Lembrando que essas oficinas de desenho, pintura, aquarela, colagem para as crianças vão de 12 até 29 de outubro aí com a Anelore Schumann e também com a Ana Tedesco e www.25brasil.com.br. Está tudo lá. Tudo lá. Suzane, muito obrigada. Eu que agradeço pela presença aí, certo? Eu agradeço pelo trabalho, pela comunidade. Obrigada. Certo? E até a próxima. Obrigada. A gente vai agora para um rápido intervalo no segundo bloco. Tem mais música. Eu também converso com o Felipe Ruschel. É um instante só e a gente já está voltando. Que se acha normal. Levanta essa cabeça, sai do aquário. Reparo que a vida não é feita de ilusão. Meu caro, de fato tudo parece tão claro. Sentado, olhando de luneta para o chão. As coisas não tão boas pro teu lado. Ressalto que o sol na casa 10 me deu razão. Um traço de personalidade ilusitado. E um maço de cigarros escondido no colchão. O convidado musical do Estação Cultura de hoje é o Felipe Ruschel, pois o Felipe acaba de lançar o seu segundo álbum chamado Do Avesso, que já está disponível em todas as plataformas digitais. Sejam bem-vindos, Felipe e Fábio, aqui é o Estação Cultura. Vamos falar um pouco desse disco, que tem várias participações
várias parcerias, podemos assim dizer. Tudo bem, Felipe? Tudo bom, Grilo. Primeiro, agradecer, né, retornar à TVE aqui para estar divulgando o trabalho. E, cara, sim, é o álbum do avesso, né, meu segundo disco, né, cara, teve patrocínio da Prefeitura Municipal de Santa Maria, através da Lei Aldir Blanc. E o disco foi produzido pelo Luciano Albo, que gravou também as guitarras e o baixo, né, do disco. Fábio Lee, TNT, bandalheira, né, cara, monstro, na bateria. Murilo Moura, no piano e no órgão Hammond. Participação também do percussionista baiano Ricardo Guerra, né, cara? E o Ricardo Cordeiro, Quindim também, dos Garotos da Rua, né? Gravou sax numa faixa lá junto com a gente também. Sem falar da grande honra de contar com as velhas ali, dividindo comigo os vocais, né, cara? O álbum, ele tem 12 faixas e em quatro delas eu divido os vocais com uma grande velha do rock gaúcho aqui, né, cara? Lemon Ronaldo, né, que gravou comigo Dose Dupla, que foi a primeira que a gente fez. Marcelo Gross, que canta comigo Ei Magro, que foi a que a gente acabou de tocar. O Rafael Malenotti também, né, cara? E canta comigo Mal Acompanhado. A gente até brincou, né? Pô, como assim? Ah, quero cantar essa, Mal Acompanhado. E aí eu falei ainda, tá, tudo bem, mas, né, cara, pô, tá super bem acompanhado. Ele, não, mas aí que é legal, isso vai dar assunto pra entrevista. Tava certo, né, como sempre. E o próprio Luciano Albo, né, cara, Cascaveletes, né? Não ia dizer, né, cara, tu falou, a gente não falou, o Albo tem uma baita, uma história, pô, também, né, cara? Nossa, né, monstro. Que além de produzir, o álbum me deu a honra, né, cara, de dividir comigo os vocais da canção Porcelanas. Cara, e esse disco tem, pô, tu falou grandes nomes do rock gaúcho aí, né, cara? E ele tem essa característica, ele tem essa pegada de uma cara de rock gaúcho, mas também ele tem ali folk, ele tem mais baladas, ele tem uma coisa mais violão, também dessa característica folk. Fala um pouco dessas pegadas rítmicas do disco aí, cara. É, cara, ele é um disco de rock, né, cara? Acho engraçado que eu sou do EPI, né, cara? Lá o... Até pelo rock gaúcho ter nascido lá, ainda na década de 60, né, cara? Foguete Luz, Mimi Lessa, né? Liverpool, Bicho da Seda, Bicho da Seda, Tara na Tiriça, Bandalheira e depois essa esse rock maluco do Bonfim aqui, né, cara? E aí eu gosto, o Márcio Petraco fala que quando perguntado se ele toca rock gaúcho, ele diz que não, que ele não toca rock gaúcho, que ele toca rock porto-alegrense do Bonfim, né, cara? Então é, eu toco rock porto-alegrense do EPI, né, cara? Mas sim, esse disco, apesar de ser um disco de rock, ele tem também, até trazido pelo Ricardo Guerra, né, cara, percussionista que, pô, acompanha Gilberto Gil, Novos Baianos, Pepeu Gomes, tocando com os Gilsons também, que estão estourados do Brasil, assim, ele traz esse lado mais brasileiro, né, esse tempero tupiniquim aí pro disco. E sim, o disco tem funk, tem blues, tem rock shuffle também, e sem falar das baladas também, né, cara, tem algumas baladas bacanas no disco também. Pois é, cara, isso que a gente fala assim, que o rock gaúcho, o rock não sei... Que ele também, tipo, ele é muito diverso, né, cara? Tipo, dá um carimbão, assim, tipo, o rock gaúcho é um rock feito aqui no Rio Grande do Sul, né, cara? Tudo, cara, é rock gaúcho, pois também, é, né? Pois é, né, cara? Esse é um assunto bem... Né, que dá muita polêmica, né? Dá muita polêmica. Na verdade, assim, eu atribuo um pouco isso também. Estamos com tempo. Estamos com tempo. Que, na verdade, assim, da turma até mais antiga, assim, mas eu também, né, cara? Quando a gente surgiu, o que a gente queria era ter um som tocando, né, Ipanema ali. Que ali, pô, através daquilo ali... Tu ia acabar, né, quem sabe, montando um público mais regional, assim, é uma coisa que, para mim, é diferente hoje, porque o primeiro disco eu prensei, né, esse segundo disco eu nem cheguei a prensar, né, foi direto para as plataformas, até com assistência do meu brother Paul James, né, cara, dos Acústicos Avulados, que nem o meu primeiro disco estava no streaming ainda, então ele, vamos botar os dois, já subimos os dois, e hoje é maluco que, tipo assim, tu vai acompanhar onde toca o disco, toca aí em Porto Alegre, né, pessoas através do streaming escutando em Porto Alegre, mas, cara... Vários outros lugares que jamais o som do cara chegaria, assim. Então, é uma coisa diferente de antes. Eu atribuo um pouco isso, essa coisa do rock gaúcho, assim, a isso, né, cara? Formar aquele público ali. Algumas coisas saíram daqui e outras, pô, super bandas que não saíram daqui, assim, né, cara? Não são muito conhecidas, além Mampituba, assim, e que, nossa, né? Graças a Deus, nosso cenário roqueiro aqui é... inacreditável, né? Bom, e agora a internet tá aí, né, cara? As plataformas estão aí para que o disco possa ser escutado em qualquer lugar. Então, mais uma vez, falar aí, tipo, o Do Avesso, dá uma ouvida, dá uma procurada em todas as plataformas aí, tu pode escutar também o disco anterior
Do Felipe também está nas plataformas também. O álbum Nem Eu Sei, produzido pelo Vicente Guedes, está nas plataformas também. Disco produzido no Rio de Janeiro. Não, o disco o Nem Eu Sei... Foi um EP que produziu no Rio de Janeiro. Isso, eu gravo... Isso que acontece, eu gravo o disco Nem Eu Sei aqui, produzido pelo Vicente Guedes. E aí, cara, quando a gente já estava na pré-produção do segundo disco, né, iniciando a pré-produção, eu participo da produção do filme Maverick, Caçada no Brasil, dirigido pelo Emiliano Ruschel. Eu dirijo a gravação da canção tema do filme e acabo atuando no filme também como um dos capangas do vilão mor do filme lá, que é o meu amigo Márcio Killing, né, cara? E aí surge a oportunidade de ir para o Rio de Janeiro. Aí a gente segura o projeto desse segundo disco e lá no Rio a gente lança o terceiro videoclipe do primeiro disco, né, cara, da canção Pequeno Romance, dirigido também pelo Emiliano Ruschel, né, cara, e pelo Gabriel Cunha. Filmado em Los Angeles e pau, o videoclipe, e gravo um EP com 5 canções, né, cara, produzido pelo Renato Alcher, aí sim, no lendário estúdio Corredor 5 do Leblon, lá, né, cara, que pertenceu ao Gil nos anos 70, assim. E aí sim, em retornando ao Sul, aí a gente começa a tirar da gaveta de novo o projeto do segundo disco e estamos aí agora. E está aí, nas plataformas, então, e também quem quiser conferir e chegar e trocar uma ideia com o Felipe. Felipe.Ruschel no Instagram também está aparecendo o telefone para quem quiser trocar uma ideia e quiser chamar para trocar, fazer um som ao vivo e a cores. Falando em som, a gente encerra o Estação Cultura com mais música. Queria agradecer a presença dos guris também, antes de mais nada aí. Nossa, valeu pela presença, né? E pelo convite. Som. E a gente, os guris fazem mais uma música aqui para encerrar o Estação Cultura desta terça-feira. Lembrando que amanhã, a partir das 6 horas da tarde, a gente está de volta com mais um Estação Cultura inédito, e a gente então encerra o programa de hoje com mais música do Felipe Ruschel, certo? Até amanhã, pessoal. 2, 3, vai! O vento venta sem dizer. Sem dizer se você se vai. Quando a tarde entardecer, quando o dia se perder no ar, vou saber de onde a noite cai, saber o que se faz, e sabe a quantas caminhei. Você me traz, você me traz.